Fala aí, brother, já conhece o insane.gg? Então eu vou te apresentar. Você é aquele cara que gosta de ganhar muitas skins, gosta de arriscar, entrar com um dolinho ali e sair com $1000, cara? Então o insane.gg é o site perfeito pra você. O site que possui crash, upgrade e futuramente novos modos aí, cara, pra você já começar naquele profitão maroto e tirar muitas skins. No Insane, você utilizando o código PANDÃO ou PANDÃO30, você tem 100% de bônus no primeiro depósito aí no PANDÃO. E no PANDÃO30, 30% de bônus nos demais depósitos. Isso mesmo, cara. 100% de bônus e depois 30%. E não é só isso. Utilizando meu código aí PANDÃO você, ou PANDÃO30, você vai clicar aí no primeiro link da descrição aí. Vai ter o formulário do Insane.gg. Nele você preenche certinho aí pra você tá ganhando um brinde via Pix aí na sua conta. Brinde garantido, guys. Lembrando, não tem limite, beleza? Cada vez que você depositar, você faz o vídeo ali, preenche certinho, comprovando que você depositou. Pra você tá recebendo o brinde aí. Se você depositar 10 vezes de $10 no mês, você vai receber 10 brindes aí via Pix. E é isso aí, pessoal. Bora lá. Pra quem não gosta de abrir caixas aí ou prefere apostar aqui de Crash ou Upgrade, mano, recomendo muito o Insane, site top, muita gente utilizando e muita gente profitando horrores. Dá pra você entrar com um dolinho ali e sair com 100, 200, 1000 dolinho aí, igual esse inscrito aqui, ó. Então tá esperando o quê? Venha já para o Insane.gg, utilize o código PANDÃO aí e já começa profitando com 100% de bônus, mais um brindezão top aí via Pix na sua conta. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, galera. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Tô com $250, tô ao vivo aqui na Twitch, mano. Acabamos de abrir live, quem quiser mandar um salve aí, tá salvado aí, cara. É, pro pessoal aqui, espera carregar o chat. Manda um salve agora, quem quiser um salve aí. M9, salve, Drops, o Betinho, Tadashi, Naxman, Pretinho, Mitch, Green, R4, Danilo, Servini, Art, Gustavo. E, mano, não conhecido. E como vai funcionar, guys? Gui, cara, seguinte, Playzy, Braga, seguinte, manos, como vai funcionar? Eu tô com um novo sistema de vídeo aí, vou fazer toda a live, eu vou sortear um dolinho pra vocês ou Pix. Não vou sortear dolinho porque hoje, é sábado. Se eu pagar o boleto hoje, só vai cair quarta-feira. Então eu vou confiar que você vai depositar, vou dar o Pix lá e você deposita com o código amigo ou com no Insane aqui com o código PANDÃO, beleza? O que, que é um? Não, é um, beleza? Com o código PANDÃO aqui no Insane, você escolhe. Tô sem saldo no Insane, você decide pedir? Seguinte, manos, como vai funcionar, guys? Eu vou rodar essa roleta, a roleta vai escolher uma caixa pra mim abrir. Se der prejuízo, alguém do chat ganha um Pix de R$5, beleza? Simples assim. Vou abrir 20 vezes, não serão 20 Pix, R$100 aí pra vocês. Então vocês têm que torcer pra mim se ferrar. Salve, Luiz, salve, Alves. Jiboia, tudo na paz, cara? Só os subs vão participar do sorteio? Não, todo mundo, cara. Todo mundo tá participando, beleza? Bora lá, manos. Hashtag Pix. Hashtag Pix, ó. Crep não tá participando, José não tá participando, Gabriel. Pode ganhar mais uma vez? Pode ganhar mais uma vez. Dodozeira, valeu pelo follow. Hashtag Pix. Bora lá, pessoal. E, manos, vamos começar aqui. Vamos ver quem vai ser o ganhador do primeiro Pix e qual vai ser a primeira caixa que eu vou abrir. Lembrando que no final do vídeo eu vou deixar todos os comprovantes dos Pix enviados aí, beleza? Ah, eu ganhei. Como que eu vou te enviar o Pix? Mano, você ganhou? Você já me envia o Pix aí no Discord agora, beleza? Já me envia no Discord ou no privado aqui da Twitch, que eu já vou... Assim que terminar o vídeo, eu vou pagar tudo. Vou pagar aqui, beleza? E já vou, como que fala, colocar no comprovante aí no vídeo, beleza? Então bora lá. Manos, vamos começar a primeira caixinha que a gente vai abrir hoje. Vamos lá, caixa cara me faz dar profit, caixa cara me faz dar profit. Foi a caixa do cachorro. Vamos ver, caixa do cachorro. Hashtag Pix pra participar, hein, pessoal. Caixinha do cachorro, $22. Deixa eu baixar um pouco aqui. Caixinha do cachorro veio pra gente profit. Não tem Pix, não tem Pix. Profit, profit. Easy, começamos bem. Bora pra próxima, Glock Moonrise. Olha os caras, velho. Bora pra próxima, vai. Opa, caralho, calma aí, quase que eu sortei errado aqui. Bora pra próxima caixa. Bora, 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 bora. Team Spirit, essa caixa aqui, a chance da RIP é grande, eu tenho muitas azar nela. A chance de vocês se dar bem agora é grande. Vamos lá, vamos lá. Team Spirit, vamos ver, vamos ver. Vamos ver, profit, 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 profit. Ah, passou, velho. Pix. Vamos ver quem foi o primeiro ganhador, manos. Vamos ver quem foi o primeiro ganhador, guys.
Hashtag Pix, lembrando, pode ganhar mais de uma vez, beleza? Hashtag Pix, o primeiro ganhador foi o Gustavo Lobo, ganhou R$5 e a Pix, beleza? Lembrando, eu comecei com 250. Se no final eu tiver menos que $250 no inventário, eu vou sortear um Pix de R$20 pra todo mundo aí, beleza? Então, Gustavo Lobo foi o primeiro ganhador. Deixa eu marcar ele aqui pra ele poder participar de novo, cara. Pronto, foi o primeiro ganhador, beleza. Vou dar um cancel agora. Hashtag Pix, pessoal, continua aí, ó. Gabriel não tá participando, não mandou hashtag. R4 não mandou hashtag, beleza? Bora lá. Tem mais gente que não mandou hashtag aí. Vamos pra próxima caixa. Gustavo Lobo já ganhou R$5. Gustavo, manda o Pix no Discord lá, beleza? Manda na print aí, comprovando que seu é você na Twitch aí. Bora lá, bora lá, bora lá. Caixinha do Elon. Gigi não. Ai, meu Deus do céu. Caixinha do Gigi. Nunca abri essa caixinha, acho que duas vezes na minha vida. Bora lá. Tem que dar profit pra vocês não ganhar Pix. Bora lá. Profit. Ah, mano. Mas daí não paga $20 nem aqui, nem Osasco. Na moral, velho, $18. Quase foi um profit. Se fosse com um bônus, por que eu falei? Por que eu não falei? É profit com um bônus, mas não foi. Prejuízo. Tá bom. Fazer o quê, né? Prejuízo. Então, vamos ver quem foi o próximo ganhador do Pix aqui. Gui Peixorro. Gui Peixorro ganhou um Pix de R$5, velho. Tá aí, Gui. Mais um ganhador, mandar Pix aí no privado, Twitch ou Discord, beleza? Mandar Pix no privado, Twitch, final do vídeo eu vou pagar todos os Pix aí. Manos, bora pro próximo então, cara. Por enquanto, já 2-1. Vamos ver aí. Gigi de novo, cara. Caralho, essa caixa tá querendo vir, hein, mano. Ô, dá um profit aí, brother. Dá um profit aí, mano. Pessoal, vai ajudando o pessoal que não sabe mandar aí os Pix, por favor, velho. Pra Dragon Lore, passa. Ah, mais um Pix, mano. 1,98. Mais um Pix. Deixa eu marcar o maluquinho aqui que perdeu. Que ganhou, pra ele poder ganhar de novo, ó. Ô, Betinho, você não tá participando, cara. Manda hashtag Pix aí, ó. Marquei o lockzinho, não tá participando, hashtag Pix. R4, hashtag Pix, ó. Tá bugando, vocês não estão participando, hein, velho. Manda hashtag Pix aí, velho. Alguém ajuda ele aí a mandar o Pix. Mano, o próximo ganhador foi o Braga RX. Braga, você ganhou R$5 de Pix, Braga. Braga, manda o Pix no meu Discord. Oh, lembrando, não vem com chave aleatória, mano. Eu não vou ficar digitando traço ali, velho. E-mail, celular ou CPF. Não vem com chave aleatória que eu não vou aceitar, cara. Ninguém merece ficar digitando uns 500 números ali, velho. Beleza? Bora lá então. Bora pro próximo, velho. Vamos ver qual caixa que a gente vai abrir. Se puder mandar o link do Discord pro pessoal, eu agradeço, Luiz. Clubhouse. Mano, Clubhouse, caixinha legal. Essa caixinha é profit, certeza. Essa daqui vocês não vão ganhar, não. Essa caixinha é profit, certeza. Certeza absoluta, velho. Bora lá. Ah, entendi, Jovem. Glock Steel The Hutton, mano. Mano, prejuízo. Ai, carai. Só tá dando prejuízo, mano. Bora lá, velho. O próximo ganhador, Danilo Amorim, ganhou R$5. Já temos 4 ganhadores, temos mais 16 ganhadores ainda aí. Ou não, né? Se acabar o saldo antes, ó. Até acabar o saldo, hein? Vai depender da sorte de vocês. Se acabar o saldo antes, acabou. Aí vai dar sorte de vocês quantos Pix vai ser. Vamos ver. Tem que dar profit. Saulo. Vlad de profit. Vlad de profit, certeza. Vamos ver. É profit essa USP? Não é profit. Opa, 8,97. Ah, 3 centavos. Nem ferrando, mano. Ah, nem ferrando, velho. Dodozeira ganhou R$5. Dodozeira, mandar Pix privado a Twitch ou Discord. Mano, por 3 centavos, cara. Não, velho. Poxa, mano. Bora lá. Próxima. BRD profit. BRD que eu ganhei a Medusa, hein, mano. BRD Profit, bora lá. Bora sortear outro Pix. Betinho RP ganhou R$5. Betinho, manda você que tem meu WhatsApp, manda o Pix lá no WhatsApp lá. Ou no Discord, tanto faz. Bora pro próximo, pessoal. O vídeo não ficar muito grande aí. Por enquanto, eu só tô perdendo dinheiro, não tá vindo um profit, todo nazar. Zorlacoque, mano, Zorlacoque é profit. Se não vir profit do Zorlacoque, eu desisto, cara. Zorlacoque é profit, bora lá. Vamos ver.
prejuízo, mano. É 14 dólares essa skin. Ah, mano, meu Deus, velho. Tá bom, vai. Que isso, velho? Deve ser um manco isso daqui, velho. Mano, quem que é esse japonês aí, velho? Esse japonês aí tá na live? É um manco. É o manco, é o manco. Beleza. Manco, você ganhou 5 reais pra mandar o Pix lá, velho. Bora lá, pessoal. Bora pro próximo. Mano, oi. O Gui Peixoto não tem Pix, mano. Nossa, aí ferrou, velho. Fala pra ele gerar um boleto de 5 reais. Team Spirit. Não queria dar ponto pra ele. Ah, pode ser. Vai. Dá 500 pontos, então eu vou sortear mais um, pessoal. Então o Gui Peixoto tá fora, vou sortear um lugar dele. Não, na verdade não, dá 5 reais na loja porque eu vou perder 5 reais, é. Não, então vai 5 reais na loja, então. Não precisa sortear um lugar dele, não. Team Spirit, bora lá. Team Spirit. Preferência Discord, manos. Bora lá. Não, preferência WhatsApp, que eu copio e já colo. Preferência WhatsApp, se tiver. Bora lá, manos. Mais uma. Team Spirit, vamos ver quem foi o ganhador. Vamos ver quem foi o ganhador. Vamos ver se eu tiro Profit, né? Ganhador nada. Profit nada, velho. Ah, mano. Tô cansado, mano. Eu ainda vou ficar no prejuízo no final. Ainda vou ter que pagar mais 20 reais, velho. Olha lá, velho. Na moral, velho. Blaze22, você ganhou 5 reais, velho. Essa brincadeira aqui já foi 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Exatamente. Bora lá pra próxima, pessoal. Lula Molusco é Profit. Esse daqui vocês perderam. Bora ver aqui. É 500 pontos, né? 500 pontos. Porra! Bora lá! Art Walker, você ganhou 5 reais, Art Walker. 5 conto, Art. Mano, você tá acabando o dinheiro do site e do meu bolso. Bora lá. Ice Age é uma caixa que eu nunca abri, sinceramente, que eu lembro. Abri uma, duas vezes no máximo. Então ela vai dar profit, mano. Não é possível que vocês só no prejuízo, velho. Pessoal, cara, é tanta gente zicando pra mim tirar prejuízo. Acho que eu nunca tirei tanto prejuízo no CSGOnet assim. É tanta gente zicando ao mesmo tempo, tá ligado? Olha lá. Tá todo mundo ripa, tá ligado? Prejuízo, velho. Quem foi o próximo ganhador? Nitroturbinado, você ganhou 5 reais, cara. Mandar Pix aí. Discord ou no WhatsApp ou no coisa aí. Se quiser, pode mandar na live também, se for e-mail, tá ligado? Mas espera acabar aqui na hora de envio, beleza? Bora lá, mano. Mais um, velho. Vamos aqui, quase que eu abri outra. Vamos aqui, sortear mais. Mano, não vai ter. Eu tive um profit, cara. Quer dizer que eu. Mano, tá impossível. Vou perder tudo. Cyberpunk. Vou ter que pagar 100 reais. Cyberpunk, mano. Vem um profit, Cyberpunk. Vai, velho. Um profitzinho, é, mano. Vai. Mano, vai vir pra mim, velho. Uma M4 Small. Bora lá. Suave, Dodo. Os caras tá zicando, mano. Vocês estão me zicando. Vai ter volta. O próximo vídeo vai ser Pix quando eu profitar. Aí eu vou profitar em todas. Vai ter tanta energia positiva. Nogueira PT. Nogueira, você ganhou 5 reais, Nogueira. É tática reversa. É bem isso mesmo, cara. Os caras tá zicando reversa aqui, velho. Bora lá. COCS, velho. Essa caixa eu nunca... Eu abri uma vez, na verdade. COCS, bora lá. Mano, COCS, 3 dolinho. Velho, vai vir uma Onitages, porque aí eu não vou ficar no prejuízo total e não vou ter que dar 20 reais. Pretinho PJL, você ganhou 5 reais. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. 60 reais já, velho. E vamos fazer um cálculo aqui? Eu comecei com 250. Guys, eu tenho 36 dólares pra fazer 140 dólares pra não pagar 20 reais pra vocês. Eu tenho 36 dólares pra fazer 140 dólares. Cala a boca! Bora pro próximo, velho. Team Spirit, mano, uma carambite pra nós, Team Spirit.
Nunca te pedi nada, uma flip, uma carambite, uma gut, velho. Uma gut, velho. Uma fire serpent. Mano, qualquer coisa, velho. Para! Ah, mano, não, velho. É. Lockzinho, você ganhou R$5 via Pix. Mandar Pix Discord ou WhatsApp, velho. Abre rápido que vai vir profit. Boa, próxima eu vou abrir rápido, velho. Uma faca. Qual que é a próxima? Minha caixa, cara. Minha caixa vai vir uma faca. Minha caixa vai me salvar, modo rápido. Profit. Não paguei o último Pix. Minha caixa me salvou, mas... Guys, eu tenho... Nada, acabou. Tenho 34 centavos. É isso. Esses daqui foram os ganhadores do Pix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 pessoas ganharam R$5 aí, velho. 13 vezes 5. R$65 aí. E vamos sortear, como eu fiquei aqui no F total, vamos sortear o ganhador dos R$20. Agora vai ser diferente. Hashtag 20. Hashtag 20. Só colocar hashtag 20 aí. Hashtag 20, bora lá. Muita pouca gente participando, hein, mano. Hashtag 20. Sorteio de R$20 via Pix aí, bora lá. Hashtag 20. Ih, o pessoal não quer participar não, cara. Dezesseis pessoas participando, vou sortear mesmo assim, velho. Cara, deixa eu dar um F5 aqui que bugou, guys. Calma aí. Pessoal, coloca só hashtag, velho. Só hashtag, vai. Só hashtag. Bora lá. Pode sortear? Oito pessoas participando, tem 46 na live, 44 na verdade. Deixa eu vender essas skins aqui. Estão tudo farmando, normal. Mano, vou sortear 29 pessoas, vamos ver quem foi o ganhador dos R$20 via Pix aí, mano. Espero que ganhe alguém que vai depositar no CSGONET com código amigo ou no Insane aí, beleza? Todo mundo que ganhou esses R$5 aí, ó, se for depositar lá, mano, God usa lá o código lá e já ganhou. Já pensou? Você ganhou R$5, você vai depositar com o meu código e ainda você vai ganhar um brinde, cara. Mano, é muito, muito profit, tá ligado? Bora lá, mano. 30 pessoas participando, o ganhador dos R$20 via Pix foi o Noix, Noix RS. Noix, tem um minutinho pra responder, tá aí, Noix? R$20. Salve, Rafael. Ih, o Noix tá way pelo jeito, hein, mano. 12 segundos, nada. 13, 14, 15, 30, 49, 18, 55. Respondeu, Noix. Então, mano, temos aqui todos os ganhadores de Pix aí, velho. Você que tá assistindo esse vídeo aí, ó. É, mano, compareça nas lives aí, vai ter bastante sorteio. Vai ter um novo sistema de sorteio semanal aí no canal. Fica de olho também. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pessoas, 65, R$85 então de graça para os inscritos hoje aí. E eu vou tentar fazer algumas vezes na semana daí. Não vou fazer todo dia porque eu não sou rico, né, mano? R$85 para mim é dinheiro de comida de uma semana, mas é aquilo, né? Bora lá, velho, bora lá ajudar o pessoal aí. E é isso, mano, isso valeu. Vamos lá no final do vídeo os comprovantes todos de pagamentos aí na tela de vocês.
Você aí, gosta de abrir caixas? Então venha já para o CSGO.net, o melhor site de abrir caixas do mundo. CSGO.net possui vários tipos de métodos e vários tipos de caixas que você pode estar abrindo. Além de possuir métodos brasileiros de depósito como Pix, boleto, cartão de crédito e muitos outros como PayPal. E tem mais, você utilizando o código AMIGO no depósito, você ganha 40% de bônus em qualquer valor depositado sem limite de uso ou de valor. Isso mesmo, se você depositar ali 100 dólares, você ganha 140, se você depositar 1000 dólares, você ganha 1400. E não é só isso, ainda você tem aí garantido um brinde via skin ou via Pix, você escolhe. Nesse brinde vai de 5 reais até 2.500 reais e não tem limite. Cada vez que você depositar, você pode fazer um formulário para estar recebendo. Quer saber como? Fica de olho nos brindes aí do mês de julho e no formulário. E lembrando, se você for depositar no CSGO.net, o melhor site de open case do mundo, utilize o código AMIGO aí que você já começa profitando em dobro.